Rapazada, tudo bom com vocês? Gente, olha, tomara que você esteja feliz. Eu tô feliz aqui porque hoje é dia de abrir as coisas da caixa postal, fubá do céu. Fui lá no correio agora, quase caí de costa, um monte de caixa. Eu falei, moço, mas tudo isso é pra mim? Ele falou, é pra você. Gente do céu, como vocês podem ser um amor desse jeito comigo? É um monte de caixa mesmo. Eu acho que eu vou ter que fazer qualquer hora aqui um filme, uma série, só de abrir as coisas pra vocês maratonar o dia inteiro. Mas muito obrigado pelo carinho, viu? Vocês são um amor de gente mesmo, um amor de pessoa. Nossa, não sei nem o que eu falo pra vocês tem agora. Muito obrigado mesmo, de coração. Eu vou ficar mais agradecido ainda se souber que você tá inscrito no canal, fubá do céu. Se inscreva, não é justo um negócio desse. Quem já assistiu 3 vídeos no canal, pelo menos, e não tá inscrito ainda, tá assistindo de clandestino. Se inscreva, fubá do céu. Não seja coração peludo comigo. Quem já tá inscrito, aperte joinha pro YouTube ver que você gosta dos tipos de vídeo do canal. Ele vai tá indicando mais vídeo pra você, fubá. Vai aparecendo, você vai dando joinha em tudo que você vê, porque daí você consegue saber qual que você já viu e qual que você não viu. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos abrir as caixas, fubá. A primeira, essa daqui, ela é da Neuza, do Rio de Janeiro, Brasil. Vou ver aqui o que a Neuza mandou. Gente, olha, eu tô fazendo esse vídeo, mas eu tô com uma fome, vocês acreditam? Faz horas já que eu tô com fome, mas daí vai beliscando uma coisa ali, vai beliscando uma coisa lá. Tem uma hora que a barriga não aceita mais um belisco. Eis que é sustância, né? Eis que é, olha, a barriga que é sustância. Deixa eu abrir aqui, vamos abrir a porta da esperança. Ai, meu Deus do céu, primeiro uma cartinha. Vamos lá. Olha a cartinha bonitinha, fubá, tudo coloridinho, papel de carta. Quando eu era criança, eu queria tanto juntar papel de carta, mas disse que eu não podia. Agora eu já tenho papel de carta que vocês mandaram pra mim. Fora as cartas que vocês escrevem no papel de carta, fico louco e feliz também. Ó, Rio de Janeiro, 27/5/2022. Fubá do céu, você é pura emoção que não precisa procurar saber por que as pessoas querem tentar ver você. Nos seus vídeos, continue fazendo enquanto tiver essa alegria. E eu espero que nunca termine. Se Deus abençoar, né, gente do céu? Que esteja um pouco de alegria na minha vida, pela vida inteira e na vida dos seis também. Tudo nós alegre. Nem que a turma pense que nós estamos beldo pro meio da rua. O importante é a alegria. Descobri seus vídeos no início dessa semana e todo dia dá vontade de assistir outros. Até agora assisti o Abrindo as Coisas de 11 até 15. Vou continuar na sequência. Ai, que chique. Obrigado. Deus ama muito você. Daí tem toda a carta aqui. Vocês sabem que uma hora eu vou ler pra vocês. A certeza que eu vou ler. Peço a Jesus também para que sua alegria seja completa. Paz e bem ao seu coração lindo. Neuza. Vamos ver o que a Neuza mandou aqui, gente do céu. Ó, esse daqui é pra mãe. Esse aqui, fubá, ó, um óleo de coco pra hidratar meu cabelo. Daqui a pouco tá vindo até óleo de peroba pra passar na minha cara de pau, né, querida? Vem esse daqui, deixa eu ver o que que é. É um ritual de crescimento. Ah, é pro cabelo, fubá, pra ajudar a crescer. Deus abençoe a crescer isso aqui onde que tá caindo, né? É um tipo de uma misturinha pra fazer. Ai, que chique! A gente mistura esses dois coisas aqui, já tá com uma babosa pra dar, né? Que nós não somos nós, senão a gente tá com uma babosa nas coisas. Taca no cabelo. E mandou esse daqui, fubá. O que que é isso daqui? A luva. Pra gente poder fazer os procedimentos das coisas aqui, né? Pra gente tá pintando o cabelo, não tá pintando a unha junto. Não sair pra rua que nem a jaguatirica do brejo. Neuza! Obrigado pelo carinho, obrigado pelos presentes. Obrigado por ter chegado aqui no canal e já ter gostado tanto de mim, viu? Deus abençoe. Tô muito feliz por você estar aqui. Não me abandone, viu? Não faça um negócio desse comigo. A próxima, fubá, essa daqui... Ela é da Vânia, de Ribeirão Pires, São Paulo. Vamos abrir aqui e ver o que a Vânia mandou? Ribeirão Pires fica a que lado, será? Meu Jesus. Eu não faço ideia de que lugar que fica. Mas vamos ver aqui o que a Vânia mandou. Ai, rasguei, mas rasguei a beira errada. Vou rasgar mais um pouco, tá grudado ainda, fubá. Pera lá, eu não tô prestando pra abrir um pacote, não tô prestando pra mais nada, né? Vou ver aqui, uma cartinha... Ribeirão Pires, 8/6/2022. Querido fubá, espero que esteja bem. Comecei a assistir seus vídeos este ano. Foi uma época em que estávamos muito tristes quando começa seus vídeos. Paramos tudo pra ver. Ai, que gostoso, nem que queimou arroz, querida. Não somos jaguaras, assistimos você no YouTube e te perseguimos no Instagram. Tá vendo só, gente do céu? Quero todo mundo lá no Instagram me perseguindo também. Eu, minha filha e minha neta gostamos muito de você, da mãe da Pantera. Daí tem toda a cartinha, vocês sabem que eu leio pra vocês. Qualquer hora. Daqui no final tá escrito fubá, faz mais vídeo das peludas. Eu fiz uma semana passada, né? Daí muitos beijos e abraço, Vânia, Catarina e Érica. Vamos ver o que eles mandaram aqui, fubá. Olha que belezinha. Eles mandaram esse... Aí tá grudado, senhor. Ó, mandaram esse suco sabor de limão com baunilha.
pra adoçar a minha vida, né? E mandaram esse suco de açaí com guaraná. Esse não tem aqui na minha cidade. Pois já vou experimentar, querido. Eu quero fazer um de 5 litros. Fazer igual a Joelma fazia no comercial. Lembra quando a Joelma fazia o comercial da Kisuco? Da Kisuco, não era? Ela falava assim, faz 5 litros, não precisa nem adoçar. Mas também o suco vinha por açúcar já. Mas vou fazer esse aqui, querida. Quero adoçar a minha vida. Açaí com guaraná. Põe um golo no copo e beba já. Vânia, Catarina e Érica. Um beijo no coração dos seis, obrigado por estar aqui junto comigo, obrigado pelo carinho, viu? Obrigado por mandar presente pra mim, Deus abençoe. O próximo fubá é da Maria, lá de Paranajeia? Será que é isso? Paranaguá, não, Paranaguá. É a letrinha de médico, né, querida? Vamos abrir aqui. Paranaguá é no Paraná, viu? Vamos abrir aqui para ver o que, que foi mandado aqui, fubá. Pera lá. Cortar a beira certa aqui, porque senão é perigoso rasgar o presente. Pera, tá vindo, fubá, tá vindo. Nossa, presente cheiroso. Calma lá. Pera aí, tá vindo. Tá bem balado aqui, fubá. Primeiro uma cartinha aqui, vamos lá. Ai, que letra bonita. Olha, gente do céu, tudo redondinho. Se eu tivesse uma letra dessa... Querido fubá do céu, 26/5/2022. Hoje está um dia ensolarado aqui em Paranaguá. Ai, que chique. Eu adoro que vocês falam como que tá o dia. Aqui tá ensolarado, mas não tem sol que esquente esse frio. Descobri seu canal durante a pandemia e desde então não perdemos seus vídeos. Você trouxe mais alegria para as nossas vidas. Como você disse que gosta de ler, estou te enviando meu primeiro romance de ficção histórica, Madalenas, que acabou de ser publicado, se passa no contexto da década de 50. Na época da turma do grupo de risco, né, querida? Ela tá falando que ela é professora de história e um dos objetivos dela é se tornar escritora. Se Deus quiser, vai acontecer. Acredito que vai dar certo, sim. Eu tenho certeza. Você vai ser uma grande escritora. Beijo no seu coração, Mari Franco. Nome artístico, ai que chique. Vamos ver o livro aqui, gente do céu, ó. Ó a capa que bonita. Madalenas é o nome do livro. Aí tem toda a história aqui dentro. Eu, quando era criança, eu gostava de livro que tivesse desenho, que era pra render na hora de ler na escola, né? A personagem Madalena vive em um contexto histórico onde as mulheres eram preparadas para o casamento, mas nem todas podiam escolher o futuro do marido. Diferente de mim, que eu já sou preparado para ser o marido, mas na verdade eu tô querendo um casamento. Deixa pra lá essa história, né, querida? Mari Franco, um beijo no seu coração. Obrigado por estar junto aqui comigo, viu? Obrigado pelo carinho. Obrigado pelo livro. Assim que eu ler, que eu não sei quando que eu vou ler, que eu tô cheio de coisa pra ler aqui. Mas quando eu ler, lá nos stories do Instagram, eu vou estar comentando lá. A próxima fubá é essa daqui. Nossa, essa tá pesada. Deixa eu ver de onde que é, de que canto que veio isso daqui. É da Sirlei, de Praia Grande, São Paulo. Vamos ver o que a Sirlei mandou aqui. Deixa eu ajeitar as coisas aqui, porque senão cai tudo. Ai, Sirlei do céu. Vamos ver o que você mandou. Pera lá. Meu Deus, chegou a esquentar o calor. Vou abrir aqui agora a parte da outra parte. E vamos abrir a porta da esperança. Nossa, tá cheio das coisas aqui, fubá. Deixa eu passar pra cá. Ó, pra você não ter que limpar o colchão em caso de transpirar muito e derramar sujeira na cama. Ou coar café. Que às vezes pode acontecer, né? Você sonha que você tá com vontade no banheiro fazer xixi. Tá apertado. Daí no sonho você vai no banheiro. Quando você acorda, você passou o café. Acontece, fubá. Ai, é um... Como que fala? É um protetor de colchão impermeável, fubá. Você pode chorar a sua mágoa lá, que não coiseia o colchão. Esse aqui, fubá, é pra mãe. Olha, tem até a foto da mãe aqui. Olha lá, já que tá aberto, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Tem uma garrafa pra mãe sair caminhar pra rua. Tem um par de meia bem quentinho pra mãe. Pior que esse dia a mãe perguntou se eu tinha meia pra dar pra ela. Tá cheio de meia lá, né? Mas que é a minha. Veio essas duas latas de cerveja. E veio mais esse presentinho aqui, ó. Que isso aqui eu vou deixar a mãe abrir. Daí veio esse daqui, um sucrilho. Só que esse aqui é aquele sucrilho do galo. Quero amanhecer batendo asa e cantando em cima do telhado do vizinho. Nem que eu leve uma pelotada. Veio essa batata aqui, ó. Sabor de creme de cebola. E essa aqui, sabor original. Ai, que delícia. Essas batatas aqui, ai meu Deus do céu. É louco de gostoso, né, fubá? A gente come e come sorrindo ainda. Se não tivesse dente, eu chupava essas batatas. Mas que eu comia. Veio essas bolachas, né, bolacha? Ai, é torrada, junto com patê de atum, que é pra comer junto, né? Ai, que gostoso. Tem hora que a gente tá precisando comer alguma coisinha, você não sabe o que que é. Você abre a geladeira, você olha lá dentro, você coça a marca da cesariana, você olha pro lado, olha pro outro, você não sabe o que você quer comer. Daí tem um petisco desse que você tá alimentando até você decidir. Nossa, eu tô com uma fome. Deu esse negócio aqui, minhas lombrigas já ficaram assim, ó. Tudo querendo saber o que tá acontecendo. Ó, veio essa bolacha de Toddy.
E essa bolacha de Toddy com um Toddy mais preto, que é pra dar uma escurecida na tripa. Veio esse Cup Noodles de carne. Esse aqui é uma delícia também, né, fubá? Olha isso aqui, nossa. Olha, você tá com fome, você tá com preguiça, tá podre, que não quer fazer nada, né? Você fala que, ah, quer saber? Vou comer um desse daqui, nem que, né? Nem que não alimente direito, nem que amanheça com anemia, mas é uma delícia. Veio mais esse aqui, sabor de galinha caipira, que é pra celebrar meu sotaque. Falando em sotaque, gente, deixa eu contar uma história pra vocês. Não é história, não, contar pra vocês o que aconteceu. Uma empresa ligou pra mim da Lojas Americana, que era pra eu gravar um comercial pra festa junina com a minha voz. Eu falei, é por causa do meu sotaque, né? Pra festa junina. Só que daí não deu certo, fubá, porque eu precisava ir num estúdio, e na minha cidade não tem estúdio, é pequeno. Daí eles foram ver a possibilidade de levar eu lá pro Rio de Janeiro. Imagina que chique. Mas não vingou, né? Imagina. Quanto que eu não ia gastar só pra levar eu lá. Daí não deu certo, fubá do céu. Mas dona americana, a hora que vocês quiserem, eu falo até inglês, japonês e chinês. Me chama que eu vou. Mais um pouco dessa bolacha de Toddy. Dois Kinder Ovo pra eu achar a surpresa. Imagina se a companhia de água, a companhia de luz, a da internet, começasse a mandar Kinder Ovo com a surpresa aqui dentro pra gente. A hora que você abrisse, tava lá o talão. Ah, pegava nós no ato da compra, fubá. Esse daqui, fubá, olha só que chique, mandou pro Igor. Esse daqui ela mandou pra Maíra. Os dois quase não é de bebê, né? Mandou esse chocolate talento, sabor castanha do Pará. O chocolate desse aqui, a castanha pode ser lá da Casa do Chapéu. Como do meu jeito. Mandou esse borrifador de as coisas. Já vou jogar produto de limpeza aqui pra limpar rejunte de banheiro, né? Pra arrasar no espirrado. Mandou mais essa garrafa aqui, ó. Tem uma cartinha aqui na garrafa, vamos ver. Deixa eu abrir aqui, ó. Junto com a cartinha veio uma fotinha do bichinho do canal, ó, o bonequinho. Ai, que chique. Daí tá, acredito que a Maíra vai gostar mais do vinho que os dois jovens, até pelo nome do mesmo. Deixa eu abrir o meu aqui pra vocês verem. Calma aí. Vamos ver qual que é o nome dessa garrafa aqui. Ó lá. Ai, gente, o nome do vinho... É vinho periquita. Você bebe um golo, você grita. É isso que a Maíra vai gostar. Nossa, a Maíra vai chupar na boca da periquita aqui, querida. Vai parecer beuda, doida, louca, Lucy Crazy lá na cidade dela. Não sei não se eu vou aguentar segurar esse vinho até ela vir pra cá, não. Mas logo, logo eu devo ir pra Sorocaba e eu levo pra ela de presente. Ai, que chique, gente. Chegou a juntar água na minha boca. Sirley, um beijo no seu coração. Obrigado, viu? Obrigado pelos presentes. Adorei o vinho da periquita. Quando eu for beber, eu vou mostrar pra vocês lá no story do Instagram. Então me persiga lá. Deus abençoe, viu? Obrigado pelo carinho. Obrigado pelos presentes. Obrigado por estar sempre aqui junto comigo. Gente, esse é o vídeo de hoje então. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Você pode dar uma olhada como quem não quer nada, fubá. Dê uma olhada de inocente lá. Traga sua vizinha pra cá, indique algum vídeo pra ela e faça se inscrever à força, viu? Não precisa nem ficar sabendo. Amarre ela e inscreva no celular dela. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. O mais importante pra mim é vocês sorrirem. Nem que vocês não tenham dente, mostra a gengiva pra mim. Tchau, até o próximo vídeo.